Olá, aqui é o Márcio. Hoje a gente vai dar continuidade no desenvolvimento da calculadora. Bom, pessoal, eu já abri o projeto aqui e eu já fiz algumas modificações que eu tinha esquecido de colocar no início do projeto. Por exemplo, eu tinha esquecido de colocar o botão de igual, então eu coloquei aqui o botão de igual com o nome de BTN igual e o texto dele igual. E também reorganizei os botões, eu mudei ele de posições. Então, se você quiser fazer essas alterações no seu projeto, ok. Se não, é só apenas colocar o botão de igual que estava faltando. Aí, para dar uma adiantada também para o vídeo não ficar tão longo, igual ficou os dois primeiros vídeos, eu já fiz uma parte do código também para facilitar. Bom, eu criei mais duas variáveis, que é a variável strnúmero, que eu não tinha criado no início do projeto, como string, e pus ela, iniciei ela como 1, um valor dentro dela de 1. E também eu criei a variável boolean operador, que é uma também de um tipo boolean, que recebe false. Bom, para que a gente vai utilizar essas duas variáveis? Essas duas variáveis a gente vai utilizar para eu saber quando eu capturei já o primeiro número, que eu, por exemplo, vou digitar um número lá na calculadora, então eu vou saber que eu estou digitando o primeiro número. Quando eu clicar um operador, ele vai mudar para número 2, para saber que eu estou capturando o número 2 para fazer o cálculo. Tá? Então, e o operador é para verificar se eu apertei o operador ou não. Bom, eu já fiz aqui, como exemplo, o código do botão soma. Então, eu vou abrir aqui o botão soma. Então, eu iniciei aqui com uma condição if. Se o número, a variável número, for igual a 1 e o operador for igual a true, quer dizer, eu apertei o operador, que, né, na verdade eu estou verificando se precisa de ter o operador, né? Ele vai colocar o valor que está lá na caixa de texto resultado dentro da variável resultado. Lembre-se que a variável resultado é double, que aceita casas decimais, e mudo o str número para 2, quer dizer, eu vou estar informando o segundo número. Aí eu tenho o bloco aqui else if, quer dizer, se o str número for igual a 2 e o boolean eu também o operador for igual a true, então estou pegando o número 2. Eu pego a caixa de texto resultado, converto para double, né, faço a mesma coisa e jogo dentro da variável dbl número, que é double, certo? Aqui eu já faço o cálculo, quer dizer que o dbl resultado, foi o primeiro número que a gente pegou, vai ser igual a ele mesmo, quer dizer que não vou substituir o número dentro dele, vou permanecer ele, mais o segundo número, e já exibe o resultado lá na caixa de texto. E eu seto o dbl número como zero, tá? Aí eu faço todas as limpas que a gente já tinha feito no vídeo 2, tá? Então vamos entender novamente aqui esse bloco aqui if, que ele ficou todo selecionado. O que ele vai fazer quando eu apertar o botão? Ele vai verificar o str número é igual a 1 e o operador é true, ele vai fazer o teste. Se for, ele vai entrar dentro do bloco. Se não for, ele passa para a próxima condição. Ah, então, o str número é igual a 2 e o operador é true. Se a condição for verdadeira, se essas duas variáveis que eu estou testando for verdadeira, quer dizer, dentro do str número tiver o número 2 e o operador for true, ele vai entrar dentro do bloco e vai fazer a conta.
Então vamos ver o código funcionando. Eu vou colocar um break aqui. Eu vou marcar que quando eu clicar no botão soma, o código vai parar a execução nesse bloco. E eu vou estar mostrando para vocês passo a passo como passa dentro do bloco, tá? Então eu vou apertar Start aqui, vamos lá, vamos iniciar o projeto e vamos fazer uma conta de mais, que é o que está pronto para fazer, né? Então vamos lá. Está compilando aqui o projeto, vamos esperar. Bom, vamos lá. Então eu vou apertar aqui, vamos supor, 9. Vou apertar o operador mais, que já foi programado aqui, né? O código está aqui do lado. Mais. Olha lá, ele parou a execução do código aqui para eu ver. E a gente seguir passo a passo. Então, str número. Se eu parar o mouse em cima, ela vai aparecer o que está dentro da variável. Olha lá, é 1. O operador. É true, ah, dentro dele tá true, que tá aparecendo nessa dica aí flutuante. Beleza, é true. Então eu vou apertar o F10 no teclado para ele executar a condição. Bom, então o código parou de executar aqui, ele deu o pause. A gente aperta F10 para ele ir para a próxima linha. Olha lá, então ele já entrou dentro do bloco. O que que ele está fazendo? Ele está pegando. Olha lá, o texto 9 e vai converter para dentro da variável. Vou apertar F10, foi para dentro da variável. A variável lá, resultado, agora está como valor 9 dentro dela. E passei para 2. Então vou apertar F5, voltou a executar todo o projeto. Então aí a gente vai digitar o próximo número. Eu vou colocar 8, por exemplo. E vamos apertar o mais novamente. Vamos lá. Ele parou de novo na primeira condição. Ao apertar o F10 para ir para a próxima, para ele validar, na verdade, essa condição. Olha lá. O str número agora, a gente pode observar que ele está 2 dentro. E o bln operador está true. Então a condição não vai ser verdadeira, porque os dois não está o que eu estou testando. Então ele não está o número 1 dentro, mas o operador está true. Então se eu apertar F10, ele vai para a próxima condição, que ele vai verificar. O operador é 2. O número, né, é 2. O str número é 2. Sim, é 2, está dentro dele. E o operador é true. Então ele vai cair nesse bloco aqui. Vou dar F10. Olha lá. Entrou dentro do bloco. A variável número está zerada, não tem nada dentro dele. E o texto é 8. Aperto F10, executou. Dentro do número agora está 8. Então ele vai fazer a soma aqui, ó. Vai pegar resultado, BLN, resultado vai ser igual a ele mesmo, quer dizer, vai continuar sendo 9 mais o número 8 do F10. Olha lá, o BLN resultado ficou 17. E aqui eu já exibo dentro da caixa de texto lá o valor 17. Vou dar F5 para terminar de executar tudo, tenho que voltar a executar tudo. Tá lá o 17. Bom, então é assim que está funcionando a calculadora. Então, vamos completar os códigos aqui. Bom, eu tenho que, primeira coisa, vou tirar o break aqui para quando eu executar não aparecer mais o pause, né? Não pausar mais. No botão número 9 e número 8, eu coloquei que o operador aqui seja igual a true. Quer dizer, eu digitei um número e vai esperar o operador, que eu aperte o operador. Por isso que eu testei lá de início o código só com o botão 8 e 9, que estava funcionando. Então eu vou copiar essa linha e colar em todos os números abaixo aqui. Então vamos lá, no 7, colocar que o operador. No 6 também, no 5 também, 4,
3, o 2, o 1 e o 0. Tá, vamos voltar aqui no soma e vamos pegar esse conteúdo aqui. Então vamos lá, vamos copiar esse texto e observando também que a gente tem que colocar o operador como falso, porque eu já cliquei no operador mais na hora, então eu já substituo ele para falso. Quer dizer que não está mais precisando do operador, acabei de apertar. Então vamos para o próximo botão de operação aqui. Bom, a gente pode ir rolando aqui ou selecionar ele direto aqui. Por exemplo, tem o BTN subtração aqui. Vamos lá para o evento clique dele. Vem aqui no subtração. Vamos colar aqui aquela condição e colocar o BLN operador igual a falso. Isso. Bom, aqui é subtração, então eu tenho aqui o operador já está subtração, eu tenho que mudar aqui dentro da condição só então para subtração. Bom, vamos para o próximo. Então vamos voltar aqui no design que é mais rápido. Então eu fiz o mais subtração, vou fazer multiplicação. Vamos lá. Só mudar aqui para multiplicação e colocar aqui BLN operador igual a falso. Pronto. Bom, próximo, divisão. Vamos colocar aqui. Mudo o operador para divisão. E colocar aqui BLN operador igual a falso. Tá. Bom, vamos lá pro botão igual. Só para vocês entender, para você entender o porquê que eu estou gravando esse operador aqui, é que quando clicar no botão igual, ele vai verificar qual que é o operador. Aqui ele já está fazendo a conta direta, ele já sabe que o operador aqui é subtração. Então, eu tenho que copiar esses mesmos códigos aqui para os outros operadores. Então ele está fazendo um teste aqui. Se o operador for igual a mais e end, o BLN número for igual a zero, quer dizer, eu não tenho número na variável, no segundo número da variável, o que eu tenho que fazer? Pegar o que está lá no texto. Quer dizer que eu não apertei nenhum operador para pegar o segundo número. Quer dizer que eu só apertei o operador uma vez, peguei o primeiro número. Se eu apertasse o operador novamente, eu ia pegar o segundo número. Como eu não apertei novamente o operador, eu tenho que pegar o que está lá na caixa de texto e fazer o cálculo. A gente só vai precisar mudar isso aqui, né? E eu vou fazer outro bloco aqui de condição. Então, else if, vou fazer outro teste, str operador foi igual a menos e dbl l número foi igual a zero. Então eu copio e ponho, opa, vamos colocar subtração aqui. Agora vamos copiar essa condição inteira aqui, esse bloco, e colar embaixo. O que eu vou mudar aqui? Para multiplicação. E vou mudar aqui para multiplicação. Copio novamente, cola aqui, vamos lá. Divisão. E mudo aqui
para a divisão. Ok. Vamos testar o código agora? Vamos lá executar, vou dar um start aqui. 4 mais 1 igual a 5. Mais 2 igual a 7. Vezes 2 igual a 14. Está pronta a nossa calculadora, está funcionando. Se eu aperto C, ele vai zerar tudo. Vamos fazer um teste com 1.5 vezes 2 igual a 3. Está certinho, está funcionando também com casas decimais. Bom, pessoal, é isso. Nossa calculadora está pronta. Vamos mudar aquele código do botão de limpar. Só para a gente... Sem casa decimal aqui. Pronto, salvar o projeto. Bom, pessoal, é isso. Até a próxima dica. Falou, tchau, tchau.